Organização Resistência Russo Líder Cira Tuhalo Reconciliação Interna, onde promove paz e Timor-Leste. Organização Cira Nebehali Buran e Grupo Amizade Resistência Hanesan, OZETIL, RENETIL, FITUN, Sagrada Família, OBZELATIL, OZEFDTL, Organização FUANDOMING, no Seluktan, Hato Ezeisen, Lihusi Conferência da Imprensa Nebehalau e a Bemori Tersane. Organização Resistência Cirne, Husu Líder Cira, Atu e a Comprimício, Rodihalo Reconciliação Interna, no Unidade Nacional, Rodi Promove Independência, no Paz e Timor-Leste. Reconciliação Interna, Internal. Laos, reconciliação externa. Laos, reconciliação em Indonésia. E até, né? Na São Timor-Leste, o problema é que se enfrenta ela. Estou agora ali, se ela colheu mal. Mas isso me preocupa o lugar do Vulfo Lema Leuro, também está matando mais para atualmente o problema. Da maneira, a exigência para a reconciliação, né? A Tunísia, internamente, tem colheu mal. Conciliação nacional. Se está aí, está colheu mal, depois está a colheu mal, né? Está a minha merenda pública. Ele era um evento bula. Também isto, isto é a colheita mal. Evento boa, se não é a colheita mal, depois de ter a colheita mal. Isto. É um evento bula. É um grupo zero, né? O caráter da reunião é colheita, né? Balos, melos. A carona, não, a carona, usa. E a cerimônia comemoração Massacre Santa Cruz, Badala Tolon Recentolo, no Lorong Nacional de Juventude, Badala San Recencia, e a Cemitério Santa Cruz Terçané, secretário-geral Fretlin Maria Alcatiri Mos, questiona o modelo político de reconciliação timor-lestenian. Nebe iniciou-se o presidente da República José Ramos Horta, tamaha karak dame malu ho pro-autonomista Sira, e a Timor Ocidental, mebe iharailarang líder Sira Haremalu Ladiak, Simão Ximenes Lamberto da Silva Ziemen.